Bem, gente, eu me encontro aqui no bairro Castelo e você hoje vai ver gente que faz e acontece, como a Joyce está inaugurando aqui o seu showroom da Y. Y, por que Y? Vamos situar, começar essa história por aí, né? Y atacado, vi uma letra, achei muito interessante o Y, quis soletrar e ficou o Y e pegou. 15 anos atrás, a Y era um varejo. É. E sempre gostei de vender roupa com preço muito bom, muito bom. E via que muita sacoleira comprava comigo. Falei, por que não ir para o ramo de atacado? É. E há 4 anos atrás, resolvi trazer o atacado para Belo Horizonte, com a Y Atacado. São Paulo é o megapolo, né? É, que as sacoleiras, lojistas vão. Falei, por que não levar São Paulo para Belo Horizonte e entregar em casa essa mercadoria? Que foi o que eu fiz. A Y Atacado, tudo que está aqui é de São Paulo. É, as pessoas têm esse espaço, né, que eu estou inaugurando, e as pessoas fazem compra através do WhatsApp. Eu tenho 17 vendedoras online que elas fazem as compras e pagam o preço de São Paulo. Que isso, menino? E aí? É. E aí a gente envia. Feliz? E a gente envia por Sedex e PAC. É, e hoje estou aqui inaugurando esse showroom lindo. Maravilhoso. Que o preço máximo R$ 90. É, roupas lindas, muito bonitas, com um preço bem acessível. O sucesso passa exatamente pelo seu olho clínico na compra? Sim, sim, sim. Eu acho que a compra é fundamental. Na verdade, eu pego naquela roupa, eu imagino uma pessoa vestindo aquilo ali, pagando um preço justo, né? Uhum. Que eu acho que o segredo da Y é isso também, ela pagar um preço justo. Uhum. Que é um dos sucessos da Y, tá no preço também. E a modelagem, aí você traz o quê? Variada? P, aí tem peças que, tamanho único, tem peça que é do tamanho P ao tamanho GG. Em breve vai vir a Y plus size, que muitas pessoas já me pedem, muita gente me pede, porque é muito... Porque tem uma demanda muito grande. É muito carente de roupa. Tamanho maior e com preço acessível. Uhum. Hoje em dia existe, né, essa demanda de roupa plus size, mas com preço lá em cima. E já que a Y ela tem um preço bacana, eu vou trazer. Próxima meta da Y vai ser plus size com preço bem acessível. Agora falando das magrinhas, você teve a felicidade de vestir uma moça conhecida, quem que é ela aí? Na verdade, eu tenho várias parceiras, né? É, há um mês atrás, em menos de um mês, a Luciana Gimenez usou no programa dela 3 looks da Y. Você mandou para lá? Mandei. Para a personal stylist dela, Ana Paula Lima. É, e eu tenho várias parceiras também que daqui a pouco estão chegando por aqui. Várias ex-BBBs, atriz. Tem assessoria também no Rio, que manda para o Projac, Geisa. Tava na novela com a Y Atacado. Parabéns. Obrigada. Muito obrigada, seja bem-vindo. Para você aí, sorte aí mais. Obrigada mesmo. Obrigado. 15 anos. Silvia Carvalho fazendo acontecendo aqui. Bem, olha, Y, você pintou e bordou, que foi fácil executar esse projeto de acordo com a encomenda e o resultado saiu melhor do que a encomenda? Isso é uma responsabilidade que a Joyce nos confiou ao meu escritório, que a gente tem um grande orgulho de fazer parte. É, a gente queria criar um projeto, como vocês estão vendo, que tivesse um impacto mesmo. Que as pessoas chegassem aqui e falassem, nossa, que lindo, e é um produto que eu consigo comprar, que está ao meu acesso. A visibilidade ao produto, é isso? Exatamente. E para isso você fez o quê? Trabalhou com uma isso, estrutura? A gente trabalhou com essas luminárias laterais, que puxassem o olhar para cima e essa estrutura central. Subimos com os manequins para fugir um pouco do óbvio e para que realçasse mesmo o produto. Criamos aqui esses espaços menores para ter uns ambientes de loja, criar uns espaços mais intimistas também. E principalmente valorizando o produto que está todo ao redor da loja, com uma iluminação bem posicionada para dar esse realce final. Feliz com o resultado? Super, realizada. Clientela, a clientela da loja e, sobretudo, a Joyce. Exatamente. Ela é uma visionária, uma querida. E nos entregou esse desafio. Não tem nada melhor na vida do que a gente conseguir atingir e superar e surpreender. Parabéns. Obrigada. Bom, eu tô com a Joyce desde o início, então pra mim esse momento é de vitória também. Porque eu acreditei lá no comecinho, quando a Joyce era um atacado, né, tímido aqui em Belo Horizonte, e que tudo isso era um sonho muito ambicioso
da parte dela. Eu acreditei junto e tô aqui para comemorar a nota RPA. Tô aqui para comemorar porque eu tenho certeza que é só mais um grande passo nessa história linda. Então, eu estou muito feliz de estar aqui participando dessa conquista dela. Eu acho assim, né? Ela começou a ter muito pouco tempo para implantar uma história tão grande já. Então, eu tenho certeza que vai ser sucesso absoluto em tudo, assim. A loja está linda, as coisas estão lindas. E muito sucesso e vida longa e vida eterna. Vale muito a pena vir conhecer a Y. Na verdade, também pode ser comprado pelo site em breve. Tem pelo WhatsApp, gente, vale muito a pena, não perde nada, nem pra Goiânia, nem pra Santa Catarina, polos de moda, não perde em nada, gente. São Paulo também, não perde, vem conhecer. Olha, a Joyce é uma das pessoas mais maravilhosas que eu já conheci, porque ela apoia o nosso trabalho e ela é verdadeira, simples e um amor de pessoa. O carinho que ela tem pelas peças dela transparece no atendimento, no contato que a gente tem com ela, e é um prazer enorme, assim, foi uma grata, enorme surpresa desse ano pra mim. Muito feliz, assim, de ver ela tão feliz com esse sonho dela realizado. É, a gente costuma, todo mundo que chegou, nenhuma conhecia ela pessoalmente ainda, e tipo assim, é como se eu conhecesse ela há anos, torço por ela, pela felicidade dela, e tô muito, muito feliz, e já amo essa coisa louca, animada e iluminada por Deus, então tô muito feliz. Parabéns, meu amor. Muito feliz porque começou como um trabalho e logo depois ela já se tornou uma amiga. As roupas dela são incríveis, a energia dela é espetacular e não é à toa que ela está com esse espaço maravilhoso para receber com ainda mais qualidade os seus clientes. Joyce, querida, parabéns por todo esse sucesso. A loja está incrível. Os looks, então, nem se fala. A gente já é fã já há muito tempo. Parabéns mesmo. A gente te adora. Essa energia contagia todo mundo. E hoje a gente está aqui muito feliz para celebrar com você, viu? Beijo no seu coração, Joyce. Tão lindas, a Joyce arrasou. A loja tá maravilhosa. Eu adoro as roupas dela, eu uso pra caramba. E eu desejo pra ela toda a felicidade do mundo nessa nova empreitada. A Amy e Thiago, fazendo e acontecendo. Minas Gerais, o que é o canto de vocês, a alegria de vocês, ecoa pelas montanhas afora? Com certeza, Minas Gerais faz parte da nossa história. A gente toca muito aqui desde o início da nossa carreira, aí 7 anos atrás. A gente começou tocando demais aqui em Minas Gerais, então tem um carinho gigantesco por BH em especial. E todo esse interior aí, que tem muito o que tocar, porque é grande, né? Que estado grande, que estado acolhedor. Antes de passar pro Thiago aqui, como é que faz sucesso no meio de tanto sertanejo? Qual o diferencial, independente da beleza? Eu acho que é um bom repertório, no final das contas, você tratar o seu público com respeito e ter um repertório bacana, e esse é o segredo principal. Esse R também faz sucesso? Faz, né? A gente mistura faz um pouquinho. Faz parte do... É, eu sou gaúcho, na verdade, né? Ela se criou no Paraná, então puxa um porta, porteira. A gente é muito apaixonado por aqui, tem vários amigos, toda vez que a gente vem tocar por aqui ou participar de um evento que nem esse, a gente é muito bem recebido, a gente só tem a agradecer de coração toda a galera de BH e todo Minas Gerais. E hoje é Y, não é isso? Tá de Y? Tô de Y. Valeu, gente, obrigado. Obrigado.